YouTube, beleza? Eu sou Mario Eugênio e sejam todos bem-vindos ao canal ME Marcenaria. Galerinha, para o vídeo de hoje eu vou estar fazendo com vocês aqui uma bancadinha, tá certo? É uma bancada pequena onde eu vou colocar o meu desenho grosso, porque como vocês podem ver aqui atrás, ó, ele fica ali no chão, né? Então é bem ruim às vezes quando eu vou utilizar ele, que eu vou ter que ficar levando para um canto, para o outro, e a gente pega de uma forma que não é tão confortável. Então a minha intenção é fazer uma bancadinha pequena, onde ele vai ficar em cima, e de preferência que eu vou colocar algumas rodanas, que é para quando eu quiser movimentar ele para algum canto da oficina, a gente poder fazer essa locomoção sem fazer tanto esforço, né? Através das rodanas. Ele vai ficar mais ou menos parecido com o que está aqui o meu desempenho. Como vocês podem ver, esse desempenho ele fica também numa bancadinha pequenininha, e também tem algumas rodanas que eu coloquei embaixo. Então fica bem legal em fazer a movimentação. A minha intenção é fazer mais ou menos parecida com essa, no caso aqui, para o nosso desengrosso, né? Então, eu já fiz aqui alguns cortes, como vocês viram no começo do vídeo, né? Também já fiz alguns lixamentos, que vocês viram também. Então, vou passar aqui as medidas para vocês verem como é que vai ficar. Lembrando que vocês podem fazer de qualquer outro tamanho, né? Até o mais alto, mais baixo, maior, mais largo, enfim, dá para fazer, dá para pegar esse mesmo projeto, adequar ao seu trabalho e fazer de uma forma melhor para cada um de vocês, tá certo? Galerinha, mas antes disso, eu peço que você se inscreva no canal, curta e compartilhe nossos vídeos, participe do grupo ME Marcenaria no Facebook e siga a gente no Instagram, vou estar deixando todos os links aqui na descrição do vídeo, tá certo? Agora, vamos passar para as medidas. Galerinha, vou passar aqui as medidas para vocês. Lembrando que vocês podem estar substituindo também por outro tipo de madeira, né? Aqui eu vou estar utilizando pinos, que é uma madeira também bem fácil de se comprar e também uma madeira barata, né? Por isso que a maioria dos projetos a gente gosta de utilizar o pinos, por esse motivo. Porém, vocês podem estar trocando as madeiras por qualquer outra que vocês tenham, tá certo? Como vocês puderam ver, essa parte aqui vai ser os pés, são 4 pedaços. Eu utilizei um barrote, cortei aqui na espessura de 4,5 por 4,5, né? Então fica um quadradinho perfeito. E ele tá no tamanho de 51 centímetros. Lembrando que vocês podem fazer um pouco maior ou um pouco menor. Vai depender aí do tamanho de vocês, como vocês querem adequar a altura de vocês. Eu sou uma pessoa um pouquinho baixa, né? Então não precisa também ser uma bancada tão grande. Então, ó, 51 de centímetros. São 4 pedaços, né? Pois são 4 pernas. Então é um dos cortes. Vamos estar também precisando aqui, ó. Isso aqui vai ser as travas. 4 travas na espessura de 4,5, tá certo? Por 51 centímetros de comprimento. Aqui a espessura tá quase 2 centímetros, tá certo? Então, são 4 pedacinhos desse. Vamos também estar precisando mais 4 pedacinhos, onde vai ser as laterais, que tá no tamanho de 38 centímetros de comprimento, tá certo? 38, 4,5 de largura e também quase 2 aqui de espessura, tá certo? Na verdade é 2, é por causa que depois que a gente faz o lixamento, né? Acaba removendo um pouquinho, então diminui um pouco, mas é praticamente 2 centímetros de espessura. Praticamente aqui são todos os pedaços. Lembrando que o tampo, depois eu vou ver exatamente como é que eu vou fazer, se eu vou colocar um MDF, vou fazer alguma trava, enfim. Depois aí, depois do decorrer do vídeo, a gente vai modificando e eu vou dizendo pra vocês como é que eu vou fazer, tá certo? Para fazer a montagem, a gente vai estar utilizando o quê? Cola, tá certo? Vou estar utilizando aqui, ó, a cola da Almaflex, tá certo? É uma cola resistente à água, é muito boa essa cola. Vou estar utilizando o pinador para poder fazer as primeiras fixações e logo depois a gente vai fazer os reforços com os parafusos, tá certo? Então fica aí ligado que a gente vai começar agora na parte da montagem. Thank you.
resinha, eu já apliquei aqui quatro demãos da resina acrílica, tá certo? Vou só deixar na resina acrílica mesmo, não vou aplicar verniz, pois quatro demãos já fica legal, né? Vou fazer o seguinte, ó. Primeiramente, eu tava pensando em fazer assim, ó. Colocar vários pedaços de madeira assim, né? Pra poder fechar e fazer essa parte do tampo. Porém, eu optei fazer de outra forma. E eu já até coloquei uma madeira aqui no meio, que não tinha. Eu acabei colocando, é o mesmo tamanho dessas da laterais, tá certo? Eu só coloquei aqui normal, apliquei a cola, pino e também o parafuso. Então, eu fiz o seguinte, ó. Cortei dois pedaços de MDF, tá certo? Dois pedacinhos de MDF. Esse vai ficar aqui em cima, onde vai ficar o desengrosso. E também cortei esse outro pedaço, tirando aqui as laterais, né? Ó, e ele vai ficar lá embaixo. Aí dessa forma, o desengrosso fica aqui em cima. E aqui embaixo eu posso estar colocando alguma coisa, né? Tipo algum pedaço de madeira, alguma coisa assim que eu esteja utilizando. Enfim, tive essa ideia, eu acho que vai dar certo. Pois como eu já coloquei esse reforço aqui. E também eu decidi, ó, comprar alguns rodízios. Que a gente vai colocar uns quatro pés, né? Aí são dois rodízios com esse freio aqui, ó. Pra você travar. E dois rodízios normais sem o freio. Então vamos começar agora nessa parte de... praticamente a finalização, né, do nosso projeto. Então vamos lá começar. Galerinha, o resultado ficou praticamente assim, né? Como vocês podem ver, ó. Ficou bem legal, gostei. Eu já travei aqui, então você vê que não tem uma movimentação muito grande, ó. Tá certo? Se você destravar, aí você consegue fazer a movimentação para onde você quer, tá certo? Aí você trava de novo. E pronto, tá travado novamente, tá certo? Vou fazer aqui uma pequena demonstração só para vocês terem uma ideia de como é que vai ficar. Lembrando que o desengrosso, em cada parte aqui da base, tem um buraquinho onde você pode estar fixando um parafuso, né? No caso, eu ainda vou fazer isso, mas como esse teste aqui é apenas por demonstração de como é que vai ficar, então eu não vou fazer a fixação hoje, tá certo? Depois eu vou adquirir uns quatro parafusos que dê para entrar aqui e sair do outro lado aqui, para a gente fazer uma fixação legal. Porém, eu vou estar fazendo aqui um teste com vocês. Vou estar utilizando aqui um pinos, ó, um pedaço de barrote de pinos, tá certo? E vou ver aqui como é que vai ficar, tá certo? Ó, vamos agora fazer alguns testes e ver se eu vou gostar do resultado. Vamos lá. Ó, galerinha, como vocês podem ver, né, ficou bem legal, apesar de não estar com parafuso, né, nas bases, vocês conseguiram ver que ela está bem estável, ela não está em movimento, né, nem a própria máquina, nem a nossa mesinha que a gente fez, ela ficou bem estável, o apoiamento aqui ficou perfeito, tá certo? Galerinha, aí o vídeo de hoje, né, como vocês virem através do passo a passo, né, como fazer essa bancadinha aqui legal para poder colocar o nosso desengrosso, né, me dizem se vocês gostaram da ideia. E ela vai ficar aqui próximo, ó, do desengrosso combinado, né? Que eu já tenho, da gama. Que é um desempeno em cima e um desengrosso embaixo. Só que eu quase não usava esse desengrosso embaixo porque era apenas 20 centímetros de largura. Se eu tiver usado umas 3, 4 vezes é muito. Aí por isso que a gente adquiriu esse desengrosso. E eu queria que ele ficasse assim, mais fácil de transportar de um canto para o outro, para a oficina, né? Por isso que eu tive a ideia de fazer essa mesinha e colocar esses rodízios. Bem parecido com como eu tinha feito aquele outro ali, ó. Então vai ficar uma pertinha da outra, quando eu for usar uma, quando for usar a outra, já tá bem legal aqui. Então, galerinha, o que vocês acham da ideia?
Se vocês tiverem gostado aí da ideia, não esqueçam de dar um gostei, tá certo? Compartilhar o vídeo com seus amigos para poder ajudar o crescimento do canal. E se vocês são novos por aqui, eu convido vocês a se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos. E eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Fui!